Milhares de goianos estão aproveitando a última semana das férias e curtindo as praias do Rio Araguaia. Quem já pegou ou vai pegar a estrada receberá o Passaporte Mais Araguaia, uma iniciativa do governo do estado com a Secretaria da Retomada. O livreto traz aos turistas informações importantes, como pontos turísticos e atrações nas cidades de Aruanã, Aragaças, Britânia, Nova Crixás e São Miguel do Araguaia. Tem um espacinho para vocês carimbarem a presença, como Aruanã aqui, vocês estiveram, quando vocês estiveram, tá? Vou deixar mais um aí com vocês. Tem criança? Tem. Tem esse livrinho também sobre o educadinho, que é um material para colorir, explicando sobre preservação também. O material está sendo distribuído no posto da Polícia Rodoviária Estadual, na entrada de Aruanã. Também está disponível nas praias e nos centros de atendimento ao turista, de várias cidades. Com o Passaporte Mais Araguaia, o turista vai poder, por exemplo, saber qual é a atração que está na cidade que ele escolher. Por exemplo, nesta sexta-feira, vai acontecer o show da banda Clube Retrô. No sábado, tem Maria Eugênia e Pádua. E o Gabriel Pensador. Partiu pra selva e prometeu voltar com uma tonelada. Só que quando ele voltou, a Polícia Federal preparou uma cilada. Os turistas que já receberam o Passaporte Mais Araguaia aprovaram a iniciativa do governo do estado em parceria com a Secretaria da Retomada. Ótimo, excelente. É a iniciativa muito boa. Tem que ter mais iniciativas dessas aí ainda. Em Aruanã, a Secretaria de Esportes e Lazer do Estado também está com a programação cheia de muitas brincadeiras para gastar a energia dos pequenos. O objetivo desse ano da Secretaria é exatamente interagir com o público da cidade, com o turista, exatamente buscando mostrar a prática de atividade física, né? Temos umas oficinas ali no fundo, no qual nós estamos fazendo vôlei, o futebol e o golzinho, né? Exatamente para dar uma movimentada e estar orientando o pessoal para conhecer outras práticas de atividade física. Tem também oficinas que ensinam como fazer drinks refrescantes e até essas delícias, em um caminhão montado na praça do ginásio. Tudo de graça para os turistas. E como qualquer lugar de praia e rio, tem que ter aquele drink refrescante. E claro que nessa oficina aqui, o que não falta é justamente isso. Os alunos que vêm para cá acabam aprendendo como fazer um drink simples e refrescante. E é o que o professor vai ensinar para a gente agora. Ele já separou os itens que estão aqui na mesa, que é um drink de kiwi. O que que leva tanto um drink como esse? Uai, sim, é mais pro lado da refrescância, né? E o lado adocicado da bebida. O aluno aqui, ele aprende como desenvolver o drink, como montar esse drink, essa peça, essa taça dele, usando ou não o álcool. É opcional. É opcional. Hoje, por exemplo, hoje nossos alunos são maiores de 18 anos e preferiram o uso do álcool, né? Mas o álcool pode ser substituído pela água com gás, água tônica ou mesmo algum refrigerante que o pessoal agradar. Então vamos fazer o seguinte, a gente vai agora então mostrar para você de casa como esse drink é preparado e a aula que o aluno aprende aqui nessa oficina. Professor, é com você. Bom, tá aí, drink pronto. E agora chegou a melhor parte da reportagem, que é experimentar. E digo pra vocês, aqui em Aruanã, o que não falta é o calorão. Um drink desse aqui vai bem, você pode aprender a fazer em casa, não é tão complicado. E ó, eu tenho certeza de uma coisa, você vai amar. Estão servidos? Tá com a cara boa.